pessoal, antes da gente começar esse vídeo, já deixa aí o seu like aí, que é para fortalecer o canal. Se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo no finalzinho dele, se você gostar. Compartilhe com mais alguns dos seus amigos aí, para que o canal cresça a cada dia mais. Então vamos lá, a estaquinha do alecrim. Vamos tirar um pouquinho de folha. Tem muita. Agora, vamos usar o balão, que é para deixar ele bem confortável aqui e o alecrim bem presinho dentro dele, para ficar um bom tempo aí, por média de 40 dias mais ou menos, de 30 a 40 dias na sombra. Preste bem atenção. O que eu vou fazer agora? Você enfiou seu galho de alecrim dentro do balão. Nós vamos colocar ele aqui. Pessoal, essa água da minha torneira é filtrada, tá, gente? Ok. Faça o seu aí com a água filtrada. Eu tenho aqui um pedacinho de elástico. Esse elástico aí de costureira mesmo. Nós vamos amarrar. Dá só um nozinho para ele ficar firme. Agora, você arranja um copo. Pode ser desse daqui, ó. Não precisa apertar o balão até no fundo não, que o negócio é só para deixar ele bem equilibrado aqui, ó. Agora deixe o seu balão na sombra, desse jeito, como o dia de alecrim, por 25 a 30 dias, mais ou menos. É o que... Aí, pessoal, depois de 25 dias, nós vamos ver o resultado. Abrir este balão. Vamos ver o nosso alecrim depois de 25 dias. Não deu muitas raízes, mas deu essas raízes. Agora vamos plantar ele para vocês verem que com esse pouquinho de raiz aqui tá pouca, pessoal, mas já dá bem para ele pegar legal. Então, meu amigo, agora chegou a hora mais importante. Agora eu tenho aqui uma terra super adubada, ela tem humo de minhoca, ela tem um pouquinho de esterco de gado, a terra preta e um pouquinho de areia para fazer o lugar da vermiculita. Nós vamos fazer um furinho aqui, ó, que a mudinha já está bem enraizada, para nós plantar a nossa mudinha. E o alecrim é muito bom você ter ele aí na sua casa, que ele é ótimo aí para hipertensão. Ele é um calmante muito bom, é ótimo para a saúde. Ele é bom para muita coisa. E você aí que tenta fazer sua muda e não conseguiu, está na hora já de você estar tendo a sua muda de alecrim desse jeito. Agora, eu espero que daqui mais uns 30 a 40 dias ela vai estar super enraizada. Vamos jogar mais um pouquinho d'água nela aqui e permanecer com ela na sombra por pelo menos mais 30 dias. Depois você já pode deixar ela no lugar que você quiser deixar. Se você gostou, compartilhe esse vídeo com seus amigos, coloca nas suas redes sociais aí e desce o dedo no like sem dó aí, pessoal, e ajuda esse canal a crescer. Um abraço do Edson Silva e muito obrigado.